gente produzir filmes com essa temática, que é muito bacana, assim, a gente está trazendo esse tipo de assunto para discussão, para ênfase, quando se ganha prêmio por um protagonismo, que é muito bacana. Mais um dia caminhando pelo Rio de Janeiro, cidade que tem fama de ter pessoas livres e tolerantes. Mas será que é assim mesmo? Então por que as pessoas estão sempre me olhando de forma estranha? Sei bem o que elas estão pensando. Não é fácil pra mim. Balizar esse cabelo, balizar esse cabelo, balizar esse cabelo. Chegavam ao Brasil pelo Cacho do Valongo e tal, e aquela questão de ter um quilombo ali também, a Pedra do Sal, então todo um lugar que é conhecido como Pequena África, né? Então, acho que nada assim, melhor do que falar disso, né? O filme traz essa ideia dela, dos pensamentos dela, de tudo que ela conhece da história dela e do que ela vive hoje. Ele traz muito esse contraponto, essa história que está se cruzando o tempo todo, no dia a dia dela e tudo que aconteceu com os nossos antepassados e tal, toda essa nossa história.